Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Seja bem-vindo aqui a mais um vídeo no canal. Para você que não é inscrito, já convido você a se inscrever aqui embaixo, deixar seu like e vir participar da nossa família. Então, gente, o vídeo de hoje vai ser uma noite do cachorro quente. Isso mesmo. Vou fazer cachorro quente para a gente poder estar lanchando aqui hoje. Vai ser um cachorrinho simples, pouquinhas coisas mesmo, tá? Mas eu espero muito que vocês gostem e deixem aquele like pra estar nos fortalecendo. Então bora pro vídeo. Então, meus amores, aqui está, ó, as coisinhas do cachorro quente, salsicha. Comprei esse pão aqui pra estar fazendo. Molho de tomate e essa batata palha aqui, ó. Vai ser só isso mesmo, tá? Não vou colocar mais nada, vai ser um cachorro quente simplesinho. Tá vendo? Aí eu vou começar a fazer aqui agora. Vou colocar aqui a salsicha pra poder dar uma escaldadinha, bem simplesinha, né? Coloco essas coisas aqui. Depois eu lavo. Coloquei aqui um pouco d'água pra esquentando, pra me escaldar. Oi? Gente, enquanto esquenta aqui a água, eu já vou picar aqui o tempero, né? O alho e cebola, pra poder estar colocando. Vou colocar também um pedacinho de desse tabletzinho aqui de caldo de galinha. E os temperinhos de sempre mesmo. Vou colocar aqui pra baixo, ó, que fica mais fácil. Não vou pôr sal. Aqui. E o orégano. Vamos esperar esquentar ali, que daí eu vou colocar pra dar uma... como se fosse tipo a fervida, né? Mas eu só jogo em água quente mesmo. Não vai demorar muito. Terminou, vou pegar ali agora. Obrigada. Amor, faz tudo. Faz os 6 pães, 6 salsichas. Inteira, né? É? Não, pra mim não. Ó, começou a comida aí. Eu tava precisando agora aqui. Vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço. Aqui, ó. Coloquei a salsicha aqui. Opa! Nessa água quente, ó. Aí ela vai soltando essa coisinha feia e dá uma pracazinha, sabe? Aí eu vou deixar aqui mais um pouquinho, até terminar de fritar aqui a cebola e o alho. Tá bom?
amores, como vocês viram aí, né? Já coloquei aqui pra você estar cozinhando a salsicha. Aí agora eu vou estar organizando essa louça que tá aqui na pia, né? Pra eu poder colocar essas outras que tá suja. Eu sujei aqui agora também. E também vou cortar o pão. Cortar o pão ali e colocar na tabagem pratinha, fica mais fácil. Eu vou colocar aqui, vou botar aqui, não deixa eu aqui. Então, amores, terminei aqui já, ó. Já lavei, tá tudo ok aqui. Minha salsicha também já tá ok, ó. E agora eu vou cortar, que eu nem cheguei a cortar, mas a salsicha já cozinhou. Agora eu vou terminar aqui, né, cortar os pão e já preparar já o cachorro quente, já que cozinhou, né. Vou pegar aqui uns 2 pratos para eu poder estar colocando. Já vou cortar, já vou montar. E é isso. Além de um termo de ajustamento de documento, a quarta-feira a audiência será com as
Então, amores, já terminei, ó. Terminei. Aí sobrou esse pouquinho aqui. Batata palha. O neném tá aqui comendo os que caiu aqui em cima. Tá gostoso, amor? Tá gostoso? É, tá gostoso? Ele tá comendo as que caiu aqui em cima da mesa, ó. Aí agora a gente vai comer. Fiz 3, ó. 3 pra cada, dos grandes. E sobrou um pouquinho ainda. Vendo? Agora vamos comer. A mãozinha. Eita, mãe, que delícia. Ela vai comer, beleza? Então, meus amores, agora a gente vai comer. Ó, o meu tá aqui, do meu marido tá ali, né? Ele tá pegando a batata palha do dele. Aí eu fiz esse chazinho aqui mais cedo, ó. Aí a gente vai comer com ele, ó. Tá vendo? Chazinho de capim santo, hortelã, hortelãzão e guapo. Fiz que o neném tá gripadinho, aí eu fiz esse chazinho pra ele. Aí a gente vai comer enquanto ele não acaba com o do pai dele. Olha pra vocês verem. Tá acabando ali com a batata palha do pai dele, ó. Pega, amor, vem ver o Dilson Júnior arrancando sua batata palha tudo. Juninho! Ele não mexe aí. Vem comer, vem. Vem comer. Aí a gente vai comer aqui, gente. Tá bom? Aí o neném já tá doido querendo comer, né? Só que ele quer só arrancar só a batata palha. Né, filho? Ele só quer comer a batata palha. Batata palha, rapaz. Deixa na batata palha. Tá gostoso, mamãe? Mamãe quer pisar. Pega da sua mãe aí que tá do lado, você vem pegar logo do meu. Ele quer pegar do seu. Aí, tá vendo? Oxe, mamãe. Senta que você cai. Aí, ó. Teimoso. Quase cai, viu? Teimoso. Olha quem fez a barba, gente. Tá com a cara limpa agora. Vamos comer aqui, tá bom? Depois eu finalizo o vídeo com vocês. Até mais. Vamos, papá, vamos? Quer chazinho? Dois, mamãe. Mamãe, eu fico medo. Esse? Pera. Mamãe. Pode? Pode? Você quer comer batata palha. Eu quero comer batata. Espere, rapaz, deixa de agonia. Ué? Daqui a pouco joga tudo no chão. Essa menina acordou? Aquela lá comendo com a bolacha tudo. Tô morte. Eu já bebeu meu chá tudo. Pode. Então desce, você não quer, vai pra lá. Que a mamãe vai comer. Ó, ensina a boca de biscoitinho e vai jogar tudo no chão. Bebe logo. E o órgão alegou que não tinha tempo hábil para responder. O SBT Brasil fica por aqui. Outras notícias no nosso portal SBT News. Ficou gostosinho, né? SBT News na logo depois do programa. Mesmo sem essa, vou escolher comer. Salsicha pra você que era ruimzinha, mas não é gostosinha. Papai. É qual? Mamãe. Não sei. Só vi o escrito lá é não sei o que lá de frango. Só. A marca assim, não sei se é Seara, se é Perdigão, essas coisas assim, não vi não. A Seara tava 13 e a Perdigão tava Tem um rótulo lá de preço? É, pode ser que seja lá. Tá no geladeira. Mamãe. Essa tava 9. Mamãe. Pronto. Esse. Hum? Esse.
Não, ele tá jogando no chão lá. Ó. Tá bom. Olha que ele tá jogando no chão lá. Mamãe. Até com graça, querendo tomar só o suco. Só o chazinho. Papai. Não. Mamãe. Tó, comer também. Vai derramar no carro. Não vou começar a comer esses 3 não. Eu não consigo comer esses 3 não. Muito grande. Amanhã você come. Mamãe. Papai. Mamãe. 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 Fica com a cara de bebê.